Olá, boa noite para você. Hoje é sexta-feira, dia 4 de setembro. O fim de semana está na área e o Alterosa em Alerta, segunda edição, também para toda a Zona da Mata e Campos Vertentes. Desde já, muito obrigada pela sua companhia, pelo seu carinho, onde quer que você esteja, viu? Quero aproveitar e convidar você aí a participar com a gente pela internet, nas nossas redes sociais. Nós temos aqui, ó, nosso facebook.com/TV Alterosa Zona da Mata. Lembrando que temos também o nosso canal lá no YouTube. É só você se inscrever. Quer ficar bem informado? Então fique comigo. E a gente já começa o alerta de hoje mostrando para você que os motoristas de vans escolares fizeram uma manifestação hoje pela manhã em Juiz de Fora. Eles pedem que os vereadores apoiem o pedido da categoria. Eles querem autorização para fazer o transporte público de forma integral na cidade. Os motoristas se reuniram em frente à Câmara Municipal de Juiz de Fora. Nas faixas, o pedido de regularização das vans como transporte alternativo. O Cristiano Amaral trabalha há 9 anos como motorista de van escolar e durante a pandemia ele atendeu a Cidade Alta. Para o profissional, o trabalho se tornou essencial tanto para ele quanto para a população. Seria importante trabalhar como transporte público? Com certeza, até porque a Juiz de Fora é uma cidade muito grande. Então tem ruas que um ônibus não tem como entrar. Então a gente com a van consegue fazer esse serviço, entrar em ruas apertadas, atender aquela população, aquele pessoal que mora naquela determinada rua, onde o serviço de transporte coletivo não consegue atender. O Anderson também é motorista de van há cerca de 7 anos na Zona Norte. A população aprovou o serviço de vocês? Muito, muito. A população aprovou. É uma população que luta com dificuldade. São trabalhadores que saem 5h30 da manhã e retornam 8h30 da noite. É uma população que precisa um pouco de carinho, de conforto, de apoio. Não tem outra renda, só tem a renda do transporte escolar. Então tem amigos que estão passando muita necessidade, tem amigos que estão vivendo de cesta básica. Os motoristas foram autorizados a fazer o transporte público em Juiz de Fora em julho e agosto de forma temporária, para suprir a necessidade dos passageiros durante a greve do transporte coletivo urbano. O que os motoristas querem é transformar o serviço temporário em regular. Queremos trabalhar! O que nós não queremos é uma situação provisória de tapar buraco de greve de ônibus. Nós queremos é o direito de circular como transporte alternativo em Juiz de Fora. Nós estamos hoje aqui na Câmara pedindo apoio dos vereadores, pedindo apoio dos parlamentares, de todos eles, para que eles nos ajudem nessa regulamentação. E depois desse nosso protesto aqui em frente à Câmara, vamos descer para a Prefeitura e vamos aguardar o prefeito para que ele nos receba, esperamos que ele nos receba, para a gente poder regulamentar isso, talvez através de um decreto. De acordo com a CETRA, cerca de 300 motoristas de vans estão credenciados para o transporte escolar na cidade. O que esses profissionais querem é ampliar de forma definitiva essa autorização para o transporte público em geral. De acordo com o sindicato, essa seria uma oportunidade de oferecer à população mais uma opção de transporte. Nós estamos analisando documentos, estudando, porque existe uma possibilidade de, através desses documentos, a gente entender que existe um cartel em Juiz de Fora, um consórcio de empresas, porque são poucas empresas que têm o domínio da cidade e há anos são as mesmas empresas que prestam serviço. Nós queremos poder abrir uma discussão sobre a licitação feita em Juiz de Fora, porque nada se fez da CPI, que foi feita aqui na Câmara, não deu em nada, se enviou para o Ministério Público também não deu em nada, e vamos fazer essa denúncia no CAD, do cartel e das condições de licitação. Porque, independente de ter acontecido alguma coisa ou outra, houve quebra de contrato por parte das concessionárias do serviço público, de transporte público, de Juiz de Fora, porque eles não estão prestando serviço, prestando com má qualidade, com linhas reduzidas, um grande desrespeito à população, que não tem outra alternativa a não ser ficar refém dessas empresas. A Secretaria de Transporte e Trânsito de Juiz de Fora informou que todo o transporte coletivo urbano deve passar pelo processo de licitação. Atualmente, o município não tem edital de licitação aberto, nem em andamento, para a liberação de vans escolares para este fim. Pois é, toda manifestação é bem-vinda por parte do trabalhador, desde que seja de forma pacífica, como foi o caso aí da categoria. Até porque, quando foram acionados e autorizados a circularem na greve dos ônibus, eles atenderam prontamente o usuário pelo mesmo valor da passagem, que é de R$ 3,75.
Nós continuamos acompanhando o caso do prédio monitorado na Avenida Rio Branco, no bairro Cruzeiro do Sul, em Juiz de Fora. De acordo com a Defesa Civil, hoje os topógrafos fizeram novas medições para verificar a estabilidade do terreno. As medições mostraram que não houve movimentação e, com isso, as obras continuaram, mas agora com bem mais cuidado para aumentar a segurança dos trabalhadores. Os trabalhos serão executados durante todo o final de semana e no feriado, acompanhado da equipe de topografia, que vai comunicar caso haja qualquer movimentação que possa ocorrer. A feira de sábado, no bairro Santa Luzia, foi adiada por medida de segurança. O prédio, gente, ele é monitorado desde o último domingo, quando uma das pilastras de sustentação foi danificada. O prédio de 6 andares tem 20 apartamentos e 14 estavam ocupados. Os imóveis vizinhos também precisaram ser evacuados, assim como as ruas Sarandira e Água Limpa, no bairro Santa Luzia mesmo. 46 famílias da edificação e do entorno tiveram que deixar as casas por segurança. Está aí para você, portanto, a atualização sobre a situação aí dos moradores do bairro Cruzeiro do Sul. E olha só, um comerciante de 51 anos de idade foi assassinado a facadas em Muriaé na noite de ontem. O suspeito foi preso. Veja na reportagem. O homem de 51 anos foi morto com uma facada no pescoço no bairro Dornelas 2, em Muriaé. Segundo a Polícia Militar, a vítima era proprietária de uma mercearia. Segundo o boletim de ocorrência feito pela PM, o comerciante foi até a casa do suspeito cobrar uma dívida, o que teria ocasionado uma discussão. Depois de cometer o crime, o rapaz de 20 anos fugiu, mas horas depois acabou sendo localizado e preso. A faca utilizada no assassinato foi encontrada na casa do suspeito. O chão do imóvel estava sujo de sangue. A perícia da Polícia Civil esteve no local do crime. Pois é, de Muriaé, a gente volta para Juiz de Fora. Aqui, um rapaz de 23 anos de idade, gente, foi alvo de uma tentativa de homicídio. Isso aconteceu no bairro Grama. Segundo a Polícia Militar, a vítima ela tinha ligação com o tráfico de drogas e foi presa. A Laís Possani tem mais informações. O crime aconteceu por volta de 7 horas da noite dessa quinta-feira. Segundo o boletim de ocorrência, durante patrulhamento, a Polícia Militar foi abordada por testemunhas, informando que diversos disparos de arma de fogo tinham sido realizados no bairro. Quando a PM chegou até a rua Diomar Monteiro, se deparou com a vítima dentro de um carro em alta velocidade. O rapaz, de 23 anos, pedia socorro e dizia que tinha sido atingido por tiros. Ele foi escoltado até o hospital de pronto-socorro. Durante as diligências, a Polícia Militar localizou dentro da casa da vítima porções de drogas e uma pistola .380. De acordo com o boletim de ocorrência, o rapaz tem envolvimento com o tráfico de drogas e foi preso. Os suspeitos não foram localizados. Pois é, de novo, o tráfico de drogas fazendo aí estrago na comunidade. Daqui a pouquinho, Prefeitura de Bom Jardim de Minas investiga provável reinfecção por Covid-19 no município. É já já, logo depois do intervalo. Muito bem, já estou de volta com a Alterosa em Alerta, segunda edição para você. A Prefeitura de Bom Jardim de Minas registrou o primeiro caso de provável reinfecção por Covid-19 no município. A informação, gente, ela foi divulgada no boletim epidemiológico da Secretaria Municipal de Saúde dessa quinta-feira. O paciente é um homem que foi diagnosticado com o novo coronavírus pela primeira vez no mês de junho e foi um dos primeiros casos da cidade. Ele é residente em Bom Jardim, mas viaja aí de forma recorrente entre os estados de Minas Gerais, Rio de Janeiro e São Paulo por motivos de trabalho. O prefeito Sérgio Martins, conhecido como Dragão, nos enviou um vídeo explicando o caso. Em junho, o exame de sorologia, que é o IgM, deu positivo para essa pessoa. Ele ficou em isolamento até ser liberado e não criou anticorpos de imunidade do IgG. Agora, em setembro, ele fez o exame de PCR e deu positivo novamente. E esse caso está sendo investigado pelo município de Bom Jardim e pela Superintendência Regional de Saúde de Juiz de Fora. Peço a todos vocês, gente, está aí um caso em Bom Jardim por duas vezes na mesma pessoa. Use máscara. Não saia de casa sem a necessidade.
Mantenha o distanciamento social. Não tem cura ainda. Enquanto não tem a vacina, procure se cuidar. Eu cuido de mim, você cuida de você e um cuida do outro. Use máscara. Obrigado, TV Operosa. É isso aí, a pandemia não acabou não, hein, gente? De acordo com a Secretaria Municipal, o paciente está em isolamento e passa bem. Três familiares do homem que tiveram contato com ele também estão em isolamento obrigatório. Em Bom Jardim de Minas já foram registradas 6 pessoas infectadas pela Covid-19. 5 desses casos são considerados recuperados da doença. A Secretaria Estadual de Saúde ainda não reconhece o caso de reinfecção divulgado aí pela Prefeitura de Bom Jardim de Minas. De acordo com o órgão, eles aguardam receber as informações e o laudo médico com o resultado do exame. Agora vamos para a cidade de Barbacena. Por lá, a Prefeitura autorizou o retorno das feiras livres nas avenidas Irmã Paula Bussô e Olegário Maciel. O decreto municipal foi publicado na noite passada. As atividades estavam restritas ao Parque de Exposições da cidade desde o dia 1º de agosto. As feiras voltam a ser realizadas aos sábados na Avenida Irmã Paula Bussô e aos domingos na Avenida Olegário Maciel pelos comerciantes regularmente cadastrados. Para evitar aglomerações, as barracas elas deverão ser montadas em somente o lado das vias públicas. É obrigatório que todos os feirantes e consumidores utilizem máscara de proteção facial ali e mantenham, né, uma distância mínima de 1,5 metro entre si. Os comerciantes eles devem disponibilizar álcool em gel 70% para higienização ali das mãos nos pontos de maior circulação de consumidores e como abraços, beijos e apertos de mão também devem ser evitados. Se todo mundo agir direitinho, é possível continuar a fazer todas as atividades e se prevenir contra a pandemia. Vamos falar de saúde ou de prevenção, por que não, né? Rinite, asma e bronquite são as doenças respiratórias crônicas que pioram com o tempo seco e a baixa umidade do ar. Com o uso de máscaras e distanciamento social na pandemia, essas doenças tendem a ficar mais controladas, mas é preciso ficar atento aos sintomas. Vamos ver. Sara não fica sem as bombinhas que a ajudam a respirar melhor. Ela tem asma brônquica desde os 13 anos de idade e sofre nessa época do ano. O que eu mais sinto dificuldade, principalmente, é quando eu estou andando, aí eu preciso andar mais devagar, porque aí a respiração começa a ficar mais ofegante. A dificuldade para respirar e a tosse seca estão entre os sintomas mais comuns das doenças respiratórias crônicas. Um problema que se agrava nessa época do ano. As principais doenças respiratórias que a gente tem crônicas entre nós é principalmente a rinite, 30% da população tem rinite, e a asma, que é a doença crônica mais comum na infância. Então, principalmente na infância, mas ela pode sim persistir na vida adulta. Os fatores que propiciam mais crises nessa época do ano é principalmente só o frio já desencadeia, por ser um irritante das vias aéreas, então ele é um irritante inclusive para as pessoas que não têm doença crônica, doença respiratória crônica, mas para aquela pessoa que tem doença respiratória crônica, por si só, aquele processo inflamatório que já existe, ele acaba desencadeando a crise. As queimadas, comuns nesse período, também aumentam o desconforto respiratório. Além disso, a baixa umidade do ar favorece a circulação de alguns vírus, fungos e bactérias. E são justamente esses fatores que fazem aumentar cada vez mais o número de pessoas que sofrem com as doenças respiratórias crônicas. Problemas que, segundo especialistas, atingem quase metade dos brasileiros. E todos os anos causam a morte de cerca de 4 milhões de pessoas em todo o mundo. Em meio à pandemia do novo coronavírus, com as pessoas andando de máscaras e evitando aglomerações, as doenças respiratórias tendem a ficar mais controladas, mas é bom não confundir os sintomas. Porque os sintomas são muito semelhantes, então uma obstrução nasal com espirros, com tosse, não dá para descartar a Covid-19 nesse momento que nós estamos vivendo. Pois é, fique atento e procure um profissional de confiança, o seu médico aí de família. E começa hoje o Festival Nacional da Canção. Pela primeira vez, ele vai ser transmitido online. Você vai acompanhar comigo logo depois do intervalo. Sai daí! Já tô de volta, gente, com o Alterosa em Alerta, segunda edição para você.
E olha só, começa hoje, daqui a pouquinho, o Festival Nacional da Canção. Pela primeira vez, ele vai ser transmitido online. Cantores de todo o Brasil concorrem ao cobiçado troféu Lamartine Babo. Vamos ver. São 50 anos de músicas excepcionais. 50 anos sem parar de encantar milhares de pessoas. Desta vez, por conta da pandemia, uma mudança. O Festival Nacional da Canção será no formato de live, assim como os grandes artistas têm feito nos últimos meses. Uma forma de presentear o público com lindas apresentações, que serão exibidas na página do Facebook e no canal do YouTube do festival. O show não pode parar. A alma leve tende a elevar, alto onde o amor não é em vão. Foi muito difícil tomar essa decisão, com 50 anos ininterruptos, e de repente vai ter ou não vai ter o festival? E realmente nós temos que fazer, o show não pode parar, e essa edição online, tudo indica que ela vai ser sensacional. Rafael Silva e Graziele Raposo apresentarão na sexta-feira 25 músicas classificadas e outras 25 no sábado. Canções que quebram as fronteiras de Minas Gerais, alcançando o mundo pelas redes sociais. Dentre essas quase 2.000 músicas inscritas, nós recebemos músicas de 10 países diferentes. Então, a gente tem uma expectativa forte de que muita gente de vários países diferentes estejam acompanhando com a gente. Rafael Silva, apresentador do Alterosa Alerta, ao lado de Ademir Santos, tem aos 35 anos um novo desafio: apresentar um dos maiores festivais da música popular brasileira. Tem sido uma experiência incrível quando veio o convite por parte da direção do festival. A gente não espera nunca, é o maior festival da canção do Brasil, são 50 anos de história. É uma responsabilidade aliada a uma alegria muito grande, porque são canções incríveis e fazer parte de tudo isso, com certeza, eu jamais esperaria na minha vida, mas foi um presente, com certeza. Neste estúdio, Rafael Silva e Graziele Raposo irão apresentar as mais belas canções de brasileiros e também de estrangeiros que estão participando do festival deste ano. E você aí de casa também poderá participar, mandando mensagens e torcendo pelas músicas que vocês mais gostarem. É um diferencial muito grande, né? Você poder ter as pessoas aqui com a gente, porque o festival por tantos anos aconteceu com o público ali tão perto, aquela energia, aquele calor. O pessoal vai estar em casa, mas eles vão participar de uma forma ou de outra. Eles vão estar aqui na nossa plateia virtual, eles vão comentar e a gente faz questão de colocar aqui no nosso telão de onde a pessoa é, o que ela está achando do festival. Das 50 músicas apresentadas, 4 receberão troféus e R$15.000 em prêmios. Mas o primeiro lugar leva para casa o tão sonhado troféu Lamartine Babo. O Festival Nacional da Canção, mais uma vez, se dedica a levar cultura e lazer ao povo brasileiro. Eu acho que o mais importante é a gente movimentar a cultura brasileira. É uma cultura muito sofrida e muito rica. Riquíssima, para te falar a verdade. E que não tem palco. O festival é uma oportunidade que o compositor, um tanto abandonado, o compositor brasileiro, tem de se mostrar. E a população de assistir aquilo que ela nem sabe que existe. Eu resolvi andar na contramão de tudo que me faz ficar igual a... Deixei de ver novela para ver... Emocionante, né? O Festival Nacional da Canção vai ser transmitido nessa sexta e sábado, a partir das 8 horas da noite, na página do YouTube do festival e também na nossa página do Facebook da TV Alterosa, Zona da Mata. Bom, gente, eu tô indo embora. Obrigada pela sua companhia, pelo seu carinho. Bom fim de semana, bom feriado e até terça-feira. Tchau, tchau.